Olá, boa noite. É um prazer estar aqui com vocês no TJ Regional Edição da Noite. Confira os destaques de hoje. Homem morre ao defender vizinhas de assalto no bairro da Coab. Polícia intensifica ações para combater roubos de moto. E representantes de movimentos sociais se reúnem com a direção da Unacom. Esse é o nosso TJ Regional Edição da Noite, que já está no ar. Representantes de movimentos sociais se reuniram esta semana com a diretoria da Unacom para falar do novo tratamento de radioterapia que está disponível na nossa cidade. Acompanhe. Representantes de movimentos sociais estiveram reunidos na unidade de alta complexidade e oncologia em Tucuruí. Durante a reunião, a direção da unidade explicou os serviços que serão usados a partir de agora. Na ocasião, esteve presente também a vereadora Ilma do Nenel. É, o objetivo é sabermos como é que vai ser esse tratamento, o apoio, né, aos pacientes, tanto que agora, graças a Deus, já começou a rádio. Então, viemos junto, que é o novo diretor, né, saber do apoio. Não só o apoio de tratamento da rádio, da químio, como também a questão ambulatorial, porque às vezes os pacientes vêm para cá, faz o tratamento, recebe essa rádio, essa química e volta para casa e passa mal. Então, a partir de agora, segundo o diretor, haverá cirurgias e esse apoio, né, ambulatorial para esses pacientes. Então, a gente veio reunir, conhecer o novo diretor e os objetivos reais para a população e os pacientes oncológicos do nosso município. Agora, outra situação importante que a gente vai levar ao município são as biópsias. Tem muitos pacientes que precisam fazer biópsia e não conseguem fazer pela Unacom, porque você já tem que vir com diagnóstico, não é verdade? Então a gente vai até a Secretaria de Saúde, está cobrando da secretária essas biópsias para que esses pacientes possam fazer seus tratamentos quanto antes, né? E que venha ter suas curas. Eu acho isso importante, esse momento para Tucuruí, porque os pacientes não precisam mais sair de nossa cidade para ficar longe, fora da família, do aconchego, né? Porque a radioterapia, os pacientes têm que fazer 30 sessões, muitas vezes, a maioria das vezes, né? E tem que ficar esse tempo todo fora das suas casas, tem um efeito colateral muito complicado e agora não. Temos aqui no nosso município, então a gente está feliz. É um momento importante para Tucuruí, a questão da saúde, na questão de câncer, né? Que está já aqui esse tratamento de radioquímio em nossa cidade de Tucuruí. Acho que é um momento importante. Então eu acho que é o principal ponto agora, são os leitos para os pacientes que estejam terminando em momentos difíceis, passam mal, então tem que ter um local, e o local é no local do Hospital Oncológico. É esse ponto importante que tem que ser resolvido agora pela Unacom. Ademar Ribeiro esteve na luta desde o começo e destaca que a chegada de um equipamento de radioterapia irá ser de fundamental importância para o tratamento de pacientes com câncer de Tucuruí e também da nossa região, mas que a luta ainda continua. Ano passado, quando nós viemos nesse mês de novembro mesmo, aqui, não tinha. Estava aguardando, então agora está funcionando. Graças a Deus, é de grande importância, né? Isso aqui é uma vitória não para mim, mas é para a população de Tucuruiense. É claro que ainda não está, ainda falta alguma coisa, por exemplo, a questão da biópsia, que é a dificuldade porque pertence ao município. A gente vai estar sentando com a secretária de saúde do município para ver de que forma nós podemos avançar sobre isso, assim como a casa de apoio que está faltando também aqui, né, para colocar os pacientes que vêm de fora. A gente vamos também estar vendo sobre isso aqui, lutando, tem os parceiros que tem aí, a gente vai estar marcando reunião e estar discutindo isso. Com certeza vai ser um avanço grande para Tucuruí. Ainda não dá falta ainda também a questão do centro de hemodiálise, que é uma das lutas que o ProSaúde ele aguerriu e que trouxe para nós e que nós precisa que seja implantado, porque também o paciente de oncologia ele tem problema renais, porque o rim ele está acima de tudo. Nós temos uma parte do nosso corpo que precisa ser tratado, nós precisamos ter cuidado com ele, e todos os tratamentos ele também atinge essa parte. Então precisamos seja implantada essa sala de centro de hemodiálise aqui. Precisamos também de um médico, que é o especialista renal, que é para poder avançarmos nessa situação. Então é de muita importância nós ter vindo hoje aqui.
Para Fezinha, os anos de luta valeram a pena e o próximo passo será a biópsia. Nós estamos assim muito felizes, pois já está avançado, né? Já temos o tratamento ambulatório, nós temos o tratamento da quimioterapia, a radioterapia agora, sabe? Então, mas nós ainda temos muitas lutas, porque o pontapé inicial que nós temos é a biópsia. E ainda não temos a biópsia funcionando como é para funcionar, porque você não faz nenhum tratamento se não tiver a biópsia. E o nosso, o diagnóstico. Então, nós agora vamos na luta para que essa biópsia, esse diagnóstico seja feita. Que cada município tome pé do que é preciso fazer o tratamento, a biópsia, em primeiro lugar. Então, o nosso movimento, como é regional, como é estadual, nós vamos lutar pela região sul e sudeste do Pará para que isso avance. E eu tenho uma dica para você que quer entrar no mercado de trabalho com o pé direito. Dê o primeiro passo com a Uniplan e faça sua graduação pertinho de onde você mora, numa instituição reconhecida e com cursos autorizados pelo MEC e aulas diárias. Além disso, você estuda com professores qualificados que oferecem educação de alta qualidade em uma estrutura completa para o seu futuro. E tudo isso com mensalidades que cabem no seu bolso, a partir de R$ 169,00. E você paga apenas R$ 50,00 pela matrícula. Então inscreva-se gratuitamente pelo site aquivocepode.com.br ou através do telefone 0800-725-0045. Uniplan, aqui você pode. As motos são alvos quase que diários na ação de criminosos, seja na participação de assaltos ou até mesmo para serem vendidas por valores abaixo do preço de mercado. Mas a polícia está realizando intensas ações para combater esse tipo de crime. Acompanhe mais detalhes com a Juliane Santos. As polícias militar e civil vêm trabalhando em conjunto para combater o roubo de motos em Tucuruí. Algumas foram recuperadas e têm registro de furto e roubo. Por telefone, a doutora Rosinara falou sobre a ação. Essas motocicletas foram apreendidas em contextos ocorrências de furto e roubo. A polícia militar acabou fazendo abordagem a um cidadão que estava conduzindo uma moto que tinha registro de furto e roubo. O que acontece é que é muito comum aqui as pessoas comprarem veículos sem a mínima cautela, né? E normalmente existe uma lógica de eu vou comprar um veículo bem barato para só andar na roça, né? E esse andar na roça, na verdade, prejudica alguém, porque esse veículo foi roubado ou furtado de alguém e normalmente ele é vendido na zona rural exatamente para não ser localizado. Então, quem compra, compra sem cautela nenhuma, não verifica documento, não procura saber, nem investigar a placa do veículo, que uma ferramenta que a internet, que está disponível na internet, é fácil, no site do Detran você pesquisa, no SIS Trânsito você pesquisa para saber se aquele veículo tem registro de furto e roubo. Então as pessoas começam a andar, tem casos aqui de motos que foram apresentadas com registro de furto e roubo que o adquirente já tem a moto há 10 anos, 8 anos, 5 anos, então indica uma falta de cautela muito grande. A delegada faz um alerta para as pessoas que compram essas motocicletas roubadas. Receptação também é crime. É necessário verificar a procedência do veículo para evitar o delito. É importante a gente frisar que tem muitas pessoas que fazem registro de furto e roubo quando, na verdade, não houve furto e roubo. O que aconteceu é que houve um desacordo comercial lá atrás, né? João vendeu uma moto para José, por exemplo, e aí José não pagou, e aí a moto, o veículo não é mais localizado, porque um foi vendendo para o outro e virou uma cadeia de negócios mal feitos. Esse primeiro proprietário que tem a moto, o veículo no nome dele, acaba fazendo um registro de ocorrência policial de furto ou de roubo exatamente para localizar o veículo. E é importante a gente frisar que essa pessoa não pode fazer isso. Falsa comunicação de crime é crime. Então, todas as vezes que a gente identifica essa situação em que, na verdade, não houve furto e roubo, houve, na verdade, um desacordo comercial lá atrás, um negócio mal feito, e a pessoa quer localizar o veículo. Por quê? Porque o licenciamento
continua sendo cobrado dela, multas vão para o nome dela. Então, existe uma cautela que você deve ter quando adquire ou quando vende um veículo. E as pessoas não observam essa cautela, acabam gerando um problema muito sério, porque esses veículos, a maioria, circulam sem recolhimento de licenciamento, sem IPVA, sem nada, enquanto todo mundo paga a conta de impostos desse imposto para o Estado, essas pessoas transitam sem recolher nenhum dos impostos. E essa motocicleta é um alvo fácil, é uma mercadoria de troca muito comum e fácil no mundo do crime. Então, tudo isso acaba prejudicando a própria fiscalização de segurança pública. E você já assiste o SBT com imagem digital na sua casa? Ainda não? Então, você pode ganhar um kit com conversor e antena em uma parceria entre a Loja Centro e a TV Floresta. Centenas de pessoas já mandaram suas mensagens. Confira como participar. Você já assiste o SBT com imagem digital na sua casa? Ainda não? A Loja Centro e a TV Floresta vão te ajudar a assistir o SBT com qualidade de cinema. Toda semana será sorteado um kit digital com um conversor e uma antena para você que ainda não tem TV digital. Para participar, mande uma mensagem para o WhatsApp 981540004 e diga: Loja Centro, eu quero ganhar um kit digital para assistir o SBT. Toda sexta, faremos o sorteio de um kit digital no TJ Regional Edição da Noite, a partir das 7h20 da noite. TV Floresta, Loja Centro e você, a parceria da melhor imagem na sua TV. Para você que já mandou a sua mensagem e não foi sorteado ainda, sua mensagem fica valendo até o final desta campanha. Não precisa mandar novamente. E amanhã tem mais um sorteio. É a TV Floresta e a Loja Centro e você, a parceria da melhor imagem na sua TV. E o Paraíba está com o setor de confecções cheio de novidades para você aproveitar. Veja! Boa noite a todos que nos acompanham. Estou de volta aqui no Armazém Paraíba, onde você vai encontrar peças, olha, calça jeans a R$ 79,00. E outras com um preço exatamente parecido com esse, preços acessíveis. Não é isso, Rosidiano? É isso mesmo, Paco. Olha, você, boa noite, você que está nos assistindo. Nós, além de termos essa opção de jeans feminino de R$ 79,90, nós temos muitas opções aqui no Armazém Paraíba. Temos aqui uma seção jovem que está na moda, está na tendência, muito neon, muitas cores vivas, alegre aqui no Armazém Paraíba. Você vai encontrar jaquetas, vai encontrar shorts, vai encontrar blusas, você vai encontrar uma infinidade de produtos relacionados à moda. E sabe o que é o melhor disso? É que além disso, na seção de jovem, tem a seção casual, que é você fica mais social, você mulher, você anda com um estilo mais secretária, quer andar em um estilo mais evangélico. Aqui no Armazém Paraíba tem essas opções. O melhor de tudo é que não só o setor de feminino tem promoção e tem novidade. Todos os dias chega novidade no setor masculino. Você vai encontrar lindos ternos, viu? Lindos com tecidos, cada um mais bonito do que o outro. Corte ideal para você a partir de R$ 399,00. E se você não está querendo comprar agora no momento um terno, nós temos opções de camisas sociais a partir, olha só que preço, a partir de R$ 59,90. É isso mesmo. O Armazém Paraíba se especializou em moda. E sabe qual é o melhor? É que nós especializamos em investir bem em você. Vem para cá. O Armazém Paraíba está na moda. Sucesso em qualquer lugar. E um homem morreu na tarde de ontem tentando ajudar duas vizinhas que estavam sendo assaltadas no bairro da Coab. Ele levou um tiro no peito. Veja na reportagem de Paco Martins. O caso chocou moradores da rua João Pessoa, no bairro da Coab, durante a tarde de ontem. Duas mulheres estavam sendo assaltadas quando um morador, identificado como Cláudio Caldeira, se aproximou e tentou evitar a ação criminosa. Mas um dos assaltantes efetuou um disparo que atingiu o peito da vítima. No momento em que a gente estava lavando a calçada, né, aqui, por causa que estava havendo uma pintura aqui em casa, aí fomos levando a água, jogando a água, eles chegaram. A gente estava conversando as duas e eles chegaram. Pulou da moto já armado, já com a arma na mão, aí pediu o cordão dela. Aí eu meti a mão, o tempo que eu meti a mão, eles disseram... Você estava tentando evitar, então? Tentando evitar. Aí eu falei assim, deixa que ela vai passar, não precisa tirar que ela vai passar. Aí ele pegou, falou assim, com voz alta, bem alta, disse, tira o cordão, ela vai tirar. Aí ele pegou e falou assim mesmo, bora, passa o anel agora. Aí quando ele passou, falou, passa o anel, do nada o menininho pulou na frente dele, o rapaz que foi atingido.
com um tiro. Aí ele pulou na frente dele com tudo. Aí eu escutei o primeiro baixo, quando foi dado, a mamãe se jogou. Aí o segundo já, tiro. Quando ele foi o segundo, ele já pulou na mamãe, pegou já o cordão da mamãe com tudo. Já, aí pegou, subiu na moto. Quando ele subiu na moto, aí o rapaz já estava caído no chão. Aí o outro rapaz que estava lá na calçada conversando com a gente, jogou um banco nele. Quando ele jogou o banco nele, ele quase assim... caiu, ia cair tipo da moto, aí ele pegou, levantou a arma novamente, ia tirar pro nosso rumo. Aí eles se jogaram, tipo, eu pedi para se jogar todo no chão, eu falei, se joga no chão, aí eles se jogaram no chão. Aí ele pegou, prendeu fuga, foi embora para cá, sentido, né, cima. Foram bem violentos, então? Sim, bem violentos. E agora um trauma? Vai ficar para sempre, né, um rapaz tranquilo, um rapaz trabalhador, humilde. É a mulher, a esposa dele, está com poucos dias, né, que teve neném, né, está de resguardo. Então, esse trauma a gente não vai superar tão cedo, né? Familiares chegaram logo após o crime no local e caíram em desespero. A rua ficou lotada. Os vizinhos pareciam não acreditar na tragédia. A irmã, ainda muito revoltada, pede justiça. Ele vinha chegando do serviço, aí viu uma moça, dois molequinhas assaltando ela aqui. Ele foi defender a moça e acabou acontecendo isso, né? Eu estou passando pelo momento de saúde da minha filha, da Glenda, né? Todo mundo me conhece, sabe a minha situação. A gente já teve uma perda também da minha irmã, que tem 2 anos, fez 2 anos, dia 30 de setembro, né? E é muito difícil para a gente, muito difícil mesmo. Vocês ficaram sabendo agora há pouco que tinha ocorrido isso? Foi, fiquemos sabendo agora há pouco, mas não tinha... A gente não pensava que tinha entrado em óbito, eu não sabia. Aí foi que a minha sobrinha me ligou, que era para mim vir, que ele tinha entrado em óbito. Até agora aqui, ó, o corpo no chão, o ML não chegou até agora e a gente não sabe nem o que fazer. O que, é que vocês esperam agora é a justiça, né? O que nós pedimos é justiça. Nós pedimos justiça, porque não é fácil, gente, perder um pai de família. Não é fácil, entendeu? E um irmão, a gente não sabe nem o que fazer. Eu mesmo, eu não sei nem o que fazer. Ele era o único irmão? É o único irmão que nós tínhamos. Eles subiram aqui para cima, se fosse para lá, podia ser, né? Mas eu acho que algumas casas aqui tem câmara. Que nem o escritório aqui do doutor... Eu até esqueci o nome do doutor, que eu estou tão nervosa. É, doutor Lourival. Pode puxar a câmara que dá de ver quem é. E a gente pede justiça. E por telefone, o coronel André falou sobre as investigações. Logo que aconteceu o fato, nós, através de fotos desses indivíduos que já, volto a dizer, já foram inúmeras vezes abordados, já foram apresentados, tem um menor que é conhecidíssimo da Polícia Militar, nós colocamos a tropa na rua, diligenciando, e passamos a madrugada toda atrás desses indivíduos, devido a esses fascínios, marginais, vagabundos, covarde tirar a vida desse cidadão de bem e conseguindo identificar a moto e os dois indivíduos. Fomos na casa de um, não tem mais ninguém na casa, está foragido e o outro menor de idade, conseguimos conversar com a mãe dele e com o irmão, foram apresentados à delegacia justamente com a moto, mas já estão identificados e é questão de tempo, a gente não vai descansar até que a gente consiga prender e esses fascínoras paguem pelo crime que eles cometeram ontem. A polícia segue investigando o caso e contará com o apoio de moradores, além das imagens de câmeras de monitoramento instaladas nas residências próximas ao local do crime. Informações podem ser repassadas à polícia de forma anônima através do 181 ou 190. Cláudio Caldeira tinha 39 anos, deixa esposa e um filho recém-nascido. Assim nós vamos encerrando o nosso TJ Regional Edição da Noite. Obrigada pela sua companhia. Boa noite.